Para a grande massa, a Terra tem o formato de um globo perfeito. Para um astrofísico famoso, ela tem o formato de uma pera. Para outros, ela é uma bola achatada nos polos. E para alguns, um geoide oblato. E todos esses modelos desafiam a natureza. O globo foi a alegação imposta a nós desde tenridade. Então o fardo está nele e em qualquer um que afirma ser verdade. Os defensores do globo não têm provas mensuráveis ou exemplos práticos para as afirmações que fazem. É uma bobagem idiota. E os que defendem isso são fanáticos corruptos, com sérios problemas mentais. É cansativo assistir e ouvir as pessoas discutirem. Elas estão perdendo o ponto. Quando se trata de ciência verdadeira, não se trata de debate. As evidências e o funcionamento da Terra em seu formato natural são o que são, independente de opiniões, desejos, vontades, crenças, imaginações, boatos, ignorância repetitiva ou qualquer outro viés que os humanos tentem gerar. Na tradição analítica da sociedade ocidental, as ciências empíricas utilizam as ferramentas das ciências formais, como matemática e lógica, convertendo informações sobre a natureza em medidas que podem ser explicadas como afirmações claras sobre as leis da natureza. A matemática para este propósito é uma ferramenta útil, pois nos ajuda a comunicar as descobertas. No entanto, como a matemática é uma ciência formal que não depende de observações empíricas, muitas vezes deve ser excluída por não apresentar provas concretas e mensuráveis. Qualquer pessoa que faça afirmações usando matemática deve fornecer observações empíricas, deve corresponder ao que podemos observar no mundo físico. A ciência verdadeira é evidente e deve continuar assim. Os defensores fanáticos do globo imaginário podem falar, gritar até ficarem com a cara azul. Quando terminarem, você deve exigir provas com esta simples palavra: mostre-me. E depois você vai vê-lo surtar, mudar de assunto, mostrar algumas figuras, junto com desenhos de bolas e CGI e explicações selvagens. Lembre-se e guarde isso para a sua vida. Explicações não são provas. Qualquer coisa pode ser explicada, qualquer coisa. Eu posso explicar para você como o Papai Noel monta em seu trenó mágico pelo céu noturno e entrega presente para milhões de crianças em uma única noite, inclusive com cálculos matemáticos. Isso é o mesmo que prova? Não. Vejo muitas pessoas se confundirem com certas afirmações, por exemplo, observando os corpos celestes. Todos podem observar esses corpos ou luzes no céu. Isso é observação empírica. Mas dizer coisas como, bem, são esferas, portanto eu vivo numa esfera. Isso é uma lógica falha. A menos, é claro, que elas tenham observações empíricas para apoiar essa crença. Eu não entendo como qualquer pessoa em sã consciência ainda pode realmente acreditar que a Terra tem a forma de uma bola. Oceanos de desenhos animados? Quer dizer, existe algum suposto cientista sem o subsídio do governo disposto a avançar e defender os grandes oceanos gelatinosos que se curvam sem a água fluir? Não. Com certeza não. Eu simplesmente não consigo imaginar alguém sendo tão estúpido. Defina a gravidade, ô globalista. Explique como que a gravidade pode segurar o ar ao lado de um vácuo, sem nada o separando, na borda da atmosfera. Se a gravidade é tão forte que pode fazer isso, então explique por que eu posso soprar o ar em direção ascendente. Explique.
Se a gravidade é uma constante, como vocês afirmam, me explique por que todas as águas dos oceanos não têm a mesma profundidade. Ela é mais forte perto do centro da sua bola imaginária ou mais forte na borda da atmosfera? Me diga se você já se decidiu. Você acredita na gravidade de Newton ou na gravidade de Einstein? A queda dos objetos é muito bem explicada pela flutuabilidade, densidade, eletromagnetismo, e não precisamos apelar para uma força folclórica conhecida como gravidade. E por favor, me mostre as balanças calibradas que você usou para pesar a Terra, para criar os cálculos da gravidade. Na verdade, mostre-me todas as evidências empíricas que você acumulou ao longo de anos de experimentação verificável e repetível. Isso mesmo, você não pode, ninguém pode. Tudo o que vocês têm é fé que a Terra é um globo. Tudo o que você está fazendo é repetir rumores ou teorias infundadas. Você vive em uma câmara de eco, cheia de pequenas e saborosas frases de efeito, que lisonjeiam o seu ego e ajudam a suprimir suas inseguranças de não saber de nada. Percepção de imagens e sons não substitui o pensamento, a reflexão e o discernimento. Você, globalista, não passa de um repetidor programado, lendo o roteiro de outra pessoa. Você é totalmente sem noção, mas você acredita no que os outros lhe dizem. Isso não torna verdade. Você não consegue entender esse conceito? Crença não é verdade? Física verdadeira, observável, repetível, mensurável. Tudo isso prova que a Terra é plana e você só tem a crença que ela é uma bola. Sempre que a física não pôde provar algo, eles apelam para a astronomia. Foi isso que Copérnico, Newton e Einstein fizeram. Suas teorias absurdas não podem ser comprovadas aqui na Terra usando a ciência experimental. Apenas teorias matemáticas. Isso não é ciência, nunca foi e nunca será. O que acontece quando você não consegue provar nenhum passo da física? O próximo passo é perguntar: mas por que a Lua é redonda então? A pessoa não conseguiu validar aquela teoria da física usando a própria física, então mudou de assunto para a astronomia. Usar a astronomia para provar a física teórica equivale a usar uma balança para medir o peso de uma música. É um uso impossível e ilógico da disciplina para provar outro. É impossível provar a física do globo usando a física. A astronomia é uma desculpa que a física usa para tentar justificar por que não pode provar uma teoria. Tudo é grande demais ou longe demais para a mera física aqui da Terra tentar provar. Mas então, se a física teórica do modelo do globo não pode ser comprovada aqui na Terra, então ela não é uma verdade, é uma crença que depende da fé, a necessidade de acreditar. O mais recente exemplo de física teórica e suas tentativas fraudulentas foi a descoberta das supostas ondas gravitacionais. Eles não puderam provar isso aqui na Terra. Qual foi a próxima tentativa? Astronomia. 1,3 bilhão de anos-luz de distância. Se você pensa que um monte de números, equações, fórmulas, desenhos, diagramas e teorias no papel de alguma forma magicamente prova uma bola giratória que contém trilhões de toneladas de água e também ser capaz de memorizar e repetir toda essa desinformação te deixa mais esperto que todo mundo, você é um estúpido e continua sendo estúpido o suficiente e crédulo o suficiente para acreditar sem nunca questionar aquilo que te foi ensinado. E continuar se agarrando a isso como um ursinho de pelúcia,
Só porque admitir que foi tudo falso, mentira, lixo e bobagem, faz você se sentir desconfortável, tolo e estúpido. Então, isso não é problema meu. Aprenda, globalista. A verdade é dura. Ela não se importa com nada, nem com os seus sentimentos. Você pode continuar choramingando e chorando por causa do seu globinho de brinquedo rejeitado o dia todo. A água sempre continuará a encontrar e manter o seu nível, e a matemática, desenhos animados, simulações e animações de realidade virtual não mudarão isso. A verdade não dá mínima para suas opiniões, imaginações e o que você pensa e acredita. Só porque você não consegue aceitar o fato de que dedicou sua vida a uma ilusão, não altera e não alterará a verdade óbvia. Dizer, ah, você não entende de física, o terraplanista, não é a prova do seu globo de brinquedo. Sua risada amarela não transformará magicamente a Terra em uma nave espacial orgânica voando pelo vácuo do nada. Você disse que eu não entendo de física? Bom, da sua física ficcional, com certeza não. Mas vamos lá, me explique, me apresente aí o conceito do espaço-tempo. O que é o espaço? O que é o tempo? Bom, eu não entendo mesmo, pelo simples motivo de que nós, terraplanistas, temos dificuldade de entender coisas burras. Mas me explique, você já esteve no espaço? Você já tocou, sentiu, observou? Você já experimentou? Não, você não fez nenhuma dessas coisas. Você está apenas repetindo o que alguém te disse. Histórias para dormir. E o tempo? Me explique o tempo. O tempo é algo físico? Pode ser tocado? Deformado ou alterado por algum objeto? Cadê as provas disso? Onde está a prova da existência do tecido espaço-tempo? Onde está a prova da matéria escura? Aonde está a prova da existência da energia escura? Me apresente. Você não é o sabichão da física? Então apresente as provas. Humilhe aqui o terraplanista. Vamos supor que eu compreenda o conceito de espaço-tempo. Minha capacidade de entender o tornará verdade? Se eu puder explicar o funcionamento do Papai Noel para alguém e fazê-lo entender o conceito de como o Papai Noel funciona, isso tornará o Papai Noel real? É engraçado e irônico. Como você quer provar algo para mim que você ainda não provou a si mesmo e nunca poderá provar a vida toda? Não é à toa, globaloides, que todos vocês começam a espumar pela boca ao assistirem meus vídeos, porque vocês sabem que suas bocas estão cheias de porcarias. Astronomia, astrofísica, são piadas. Vocês, adoradores de bola, globotardados, no fundo de seus corações, sabem que não têm ideia de como as chamadas leis da física realmente funcionam em um nível metafísico. Vocês, globaloides, tentam se dar bem a qualquer custo e, para isso, tentam nos ridicularizar. Ridículo é o que mantém vocês, rebanho da ciência satânica, em ordem. A técnica que vocês usam de ridicularizar nós, os seus oponentes, nada mais é do que uma técnica de obscurecimento ou método de ofuscação usado por manipuladores, trapaceiros e psicopatas. Parem de correr para o establishment para obter respostas de colher. Pensar cientificamente significa ter a mente aberta para a possibilidade de estar errado. Se você não pode aceitar evidências contrárias ao que você quer acreditar, você está pregando, praticando religião, não ciência.
A ciência real deve ser observável, testável, demonstrável, mensurável, verificável, reproduzível e repetível por qualquer um. Caso contrário, não é ciência, mas apenas um culto, a religião, nesse caso, o heliocultismo. Não há evidência física para a bola, nem para o Papai Noel girando de cabeça para baixo nela. Só porque todos acreditam que é verdade, não significa que seja verdade. Vocês, fanáticos religiosos, crentes do globo, não têm chance contra nós terraplanistas. Você nunca saiu e fez qualquer tipo de experimento científico. Vocês estão apenas sentados em seus quartos, trancados, repetindo e recompartilhando comerciais e propagandas do governo, mentiras, histórias da carochinha, mitos e contos de fadas. Vocês estão apenas repetindo sua doutrinação mental dessa ciência voodoo, e feitiços foram lançados sobre vocês por essas autoridades satanistas dessa ciência satânica. Falando bobagens e apenas copiando, colando argumentos sem sentido da internet por toda a sua vida. Vocês não sabem o que é ciência. Por favor, não diga que sabe. Você sofre de globalidade. Acorde ou fique para trás.